Cerca de 3 mil pneus foram encaminhados pela Prefeitura Municipal de Itapes para reciclagem no fim do mês de junho. Boa parte desse número é oriundo das borracharias do município, que destinam seus pneus descartados para o galpão de inertes localizado na Avenida Camaquã. Antigamente era mais difícil. Hoje já nós temos o local próprio para a destinação dos pneus, né, os inservíveis. E aí todos os que trabalham na área dos pneus têm esse local que a prefeitura arrumou na Avenida Camaquã, local coberto, seguro. Recolhe, mantém no pátio alguns para formar uma carga, larga lá no ponto e depois eles têm uma firma que recolhe para dar destinação final. A gente, quando o pneu não presta mais, que não tem uso, a gente corta os pneus dos lados, três ou quatro cortes de cada lado do pneu para ele poder ficar numa área livre, sem cobertura, e não juntar água por causa desses problemas que está dando de saúde, né? E a gente já sabe que tem que dar uma destinação, tem que cuidar os pneus que porventura tenhamos que manter no pátio. A gente tira a água, não tem pneu com água. Se por acaso alguém tiver um pneu em casa que não lhe servir, quiser dar uma destinação final, pode levar lá em casa, que eu acondiciono ele com os meus e depois ponho numa condição e levo lá no depósito. Os pneus descartados, além de não serem degradados pela natureza, são causadores de grandes enchentes quando descartados em rios e lagos e grandes poluentes quando queimados, além de serem um dos principais acumuladores de água parada, que pode gerar a proliferação do mosquito Aedes aegypti, transmissor de doenças como dengue, febre chikungunya e zika vírus. Para isso, diversos projetos de reciclagem foram criados a fim de reutilizar este bem tão útil. Se você tem um pneu velho em casa, procure uma das borracharias de Itapes ou a Secretaria de Meio Ambiente para que eles tenham o destino certo e não causem problemas.